Você sabia que você misturar aveia, água, levar essa misturinha para um liquidificador, colocar um salzinho, bater bem, levar para uma frigideira antiaderente untada e espalhar? Você vai ter essa tortilha aí que você pode rechear como você quiser. Eu usei creme de ricota e frango desfiado. Fica uma delícia, gente, é super levinho, além de dar muita saciedade. Fica aí uma receitinha fitness pra vocês.